com esse dedo aqui, faço esse movimento. Estão vendo aqui, ó? E vou virar ele aqui. Agora vou modelar. E aqui eu ainda venho colocar o dedo aqui para o arroz não seguir em frente. Então eu vou apertar ele assim. Tá vendo aqui o dedo aqui embaixo? Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Eu sou o chefe Carlos Queiroz, do restaurante Hatsukoi. Atualmente sou chefe do restaurante Hatsukoi na província de Barcelona, na Espanha. Convido vocês para mais um vídeo bem pedido aqui no canal. Então, vamos já começar esse vídeo. Mas antes, editora, joga a vinheta e você vem comigo. Depois da vinheta, aquela regra básica que tem aqui no canal, 5 segundos, para você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, de preferência aperta o sininho para você receber as notificações segunda e sexta-feira. Vai lá, 5 segundos, leitura. Passados 5 segundos, vamos pro vídeo. Vou baixar a câmera para você ver de que se trata, o que, é que nós vamos fazer hoje. Vamos fazer nigiri de atum. Tenho aqui um lindo pedaço de atum, akami, né? E é com esse pedaço de atum que nós vamos fazer nigiri. Vocês podem ver, eu creio que vocês conseguem ver as fibras desse peixe, né? Estão vendo aqui, ó, as fibras. Isso é um animal de 300 e poucos quilos. Tudo isso? Então, as fibras realmente é bem forte, ok? Então, para a fibra não ficar comprida no nigiri, a gente vai fazer esse nigiri na diagonal. Em vez de eu fazer ele aqui quatro dedos, eu vou cortar ele ao meio, ok? E a gente vai fazer esse nigiri na diagonal. Ele tava assim, né? Ó, vocês podem ver aqui as fibras dele, né? Estão vendo aqui as fibras, ó. As fibras vão descendo, ou seja, a fibra vem daqui até embaixo, né? Porque o animal, ele tá aqui, né? Então as fibras vêm da cabeça até o rabo. Então, como é um animal de 370 quilos, esse animal tinha, então eu cortei aqui ao meio pra gente fazer um nigiri que corta um pouco diferente, que se utiliza bastante também. Ao invés de eu cortar quatro dedos, nós vamos cortar ele diagonal. Queria falar um pouco sobre nigiri, né? Por isso que eu não fiz nenhum vídeo pro canal ainda, porque é um pouco complicado. Esse é o primeiro ou segundo vídeo de nigiri que eu tô fazendo pro canal. Tem três técnicas de fazer nigiri. São elas: kotegaeshi, hontegaeshi, tategaeshi. Ok? Vamos falar um pouco delas. Tategaeshi. O que significa tategaeshi? Tate significa de pé, levantar. Gaeshi sempre significa devolver, retornar. É como maki, né? Maki é enrolado. Tem uramaki, ura, ou avesso, maki é enrolado. Hosomaki, rosso, fino, maki é enrolado. Temaki, te, é mão, maki é enrolado. A outra técnica: kotegaeshi. Ko é pequeno, te é mão. Gaeshi, devolver, retornar. Hontegaeshi, hon. Olha que engraçado, hon quer dizer livro. Mas neste caso, pode-se dizer que vem de kihon. Kihon é padrão e te é mão, ok? Deixa eu procurar as fibras dele aqui para me cortar o contrário. Ok, já encontrei. Vamos cortar um pouco diagonal aqui. Pessoal, importante uma coisa, eu vou fazer aqui esse corte, vocês vão acompanhando aí. Quando chega quase no final, eu levanto a minha faca, tá vendo? E já deixo nessa posição. Mais uma vez. Tá vendo? Já deixo nessa posição. Que posição eu tô falando? Quando eu tiro ele daqui, pode ver que eu seguro ele aqui, corto e deixo ele nessa posição. Eu não vou deixar nessa posição, porque eu quero que o arroz fique embaixo. O arroz vai estar sempre embaixo do meu netar. Isso aqui chamamos de netar. Vamos pro nigiri. Aqui eu tenho arroz. Aqui eu tenho meu tezu, né? Água com vinagre. Aqui eu tenho meu wasabi. E aqui eu tenho meu molho nigiri. Molhei minha mão, uma só. E vou umedecer a outra, né? Tá vendo aqui? O arroz, mesmo que esteja cheio, o recipiente de vocês esteja cheio,
Você vai sempre fazer uma cavidade aqui para nunca pegar arroz de cima. Tem pouquinho aqui, por isso que eu tô mostrando assim. Nunca pegar arroz de cima. Sempre pegar arroz de baixo. Tá? Sempre de baixo. Vamos pegar uma bolinha de arroz. Isso nós podemos chamar de dangô, né? Vamos moldar ela à mão. Vamos pegar aqui o peixe que já tá da maneira que você cortou. Vai pegar aqui. Ó, a bolinha tá, ela tá solta praticamente. O arroz tá praticamente solto. Agora, vou pegar aqui o wasabi. Se você utiliza wasabi, utiliza. Se você não utiliza, elimina. Ok? Vou colocar aqui a bolinha. Vou, com o meu dedo, fazer uma excisão aqui. Ok? Depois venho aqui. Com esse dedo aqui, faço esse movimento. Estão vendo aqui, ó? E vou virar ele aqui. Agora vou modelar. E aqui eu ainda venho colocar o dedo aqui para o arroz não seguir em frente. Então eu vou apertar ele assim. Tá vendo aqui o dedo aqui embaixo? Ó. Agora, todo esse movimento eu não posso apertar demais o meu arroz. Tá vendo como fica o nigiri? Vamos para mais um. Importante dizer também que o peixe não fica aqui na sua mão dessa maneira. Errado. O peixe tem que ficar sempre aqui. Porque se a sua mão estiver quente, vai alterar a temperatura do peixe. Ó, sabe? Vou fazer bem devagar para vocês perceberem. Segurei aqui. Ó, furei com esse dedo. É como se fosse uma casinha, né? Ó, estão vendo aqui? Ó. Agora eu vou virar aqui na mesma mão. E vou dar forma ao meu nigiri. Mais um. Muita gente me pergunta o tamanho. Olha como tá solto o arroz. É como se ele tivesse desmanchado. Ai, que delícia! Agora eu vou dar forma aqui agora, né? Estão vendo aqui, ó? Sem apertar muito, ele vai continuar solto. Ó, tá? Vou refazer de novo aqui. Ó. Correto, pessoal? Tá feito meu nigiri de atum. Tá? É, se você utiliza, trabalha num restaurante mais tradicional, você pode estar usando molho nigiri. É uma dívida que eu tenho com vocês. É verdade. Eu tenho que fazer um vídeo de molho nigiri para vocês. Se vocês utilizam molho nigiri, você vem aqui. Tá vendo? Ó. Olha o brilho que fica no peixe. Achei lindo. E fica maravilhoso para comer. Vou comer um aqui para vocês verem. Muito bom. Claro, isso é um bluefin de 370 kg, imagina. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham compreendido. Vou subir a câmera aqui pra gente terminar o vídeo. Espero que vocês tenham compreendido essa técnica que eu faço de nigiri. É a forma que eu faço, é a forma um pouco mais tradicional. Eu não sou oriental. Pra fazer igual os orientais, os japoneses, é muito difícil entender o que eles já sabem. Nós somos ocidentais, temos muita dificuldade de chegar onde eles chegam, mas nós estamos aí na cola deles para tentar fazer parecido, ok? Então, esse foi o vídeo de hoje. Olha como fica bonito, tá bem? Agora, o tamanho do nigiri, você vai fazer um padrão aí, você vai querer um padrão. É importante que o nigiri esteja um tamanho não mais grande do que a boca da pessoa, porque o nigiri não pode ser comido duas vezes, tem que ser colocado na boca de uma vez só, como todos os sushis, ok? Ah, você já se inscreveu no canal? Ah, já deixou o like? Não, né? Não. Teve tempo lá no começo do vídeo, não deixou? Cara de pau. Deixa agora, então. Um beijo no coração. É nóis.